Olá galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo da Natália. Tá, hoje de Santo Antônio. Estamos aqui com esse vídeo para mostrar para vocês que hoje quase ninguém vê mais, tá? Quem tá chegando agora, se inscreva, deixe seu like, compartilhe. Eu vou agradecer muito. A Natália agradece muito, porque ela necessita, tá bom? Olha aí a fogueirinha de Santo Antônio que nós fizemos hoje. Rapidinho nós fizemos, né, mãe? O santo casamenteiro. Mas meu pai já tá colocando mais lenha ali, ó. Tá bom? Sejam todos bem-vindos aí a mais esse vídeo, tá? E aqui tá meio friozinho, né, mãe? É bom que esquenta, né? É, aqui tá um friozinho gostoso aqui no Pará, na zona rural. E vocês falam aí de onde vocês são, né, mãe? Pra gente ficar conhecendo. Hoje é dia de Santo Antônio, gente. Quase ninguém mais faz fogueira, né? É, quase ninguém mais tem essa tradição de fazer a fogueira, tá bom? Aí nós fizemos essa pequena fogueira aí pra mostrar pra vocês. Meio rapidinho, né? Tá bom? Dia 13 de junho, dia de Santo Antônio. E vocês Tá bom? Um abraço pra todos vocês. gostaram do vídeo, né, mãe? Se vocês gostarem, vocês deixem seu like, compartilhem. Queimando ligeiro. A Natália aumentar o canalzinho dela aí, tá bom? Um abraço, gente. Fiquem todos com Deus. Boa noite pra vocês, galera. Boa noite, bom dia, boa tarde. Tá bom? E vamos assistir os vídeos, né, mãe? É. Viva Santo Antônio! Viva! Oh, meu Santo Antônio, tenha pena, tenha dó. Tô ficando velha, tô ficando só. Tô ficando velha, não posso ficar solteira. Quero um amor, meu santo casamenteiro. Viva Santo Antônio! Viva! E tá esquentando.